sexta-feira, longo caminho até a cruz, mais difícil a cada passo. Então o que me motivou foi o meu amor e a vontade de te ter. Eu venci a morte por você, pra que você pudesse ter a fé no impossível, conduzindo os teus passos, reconhecendo sempre o som da minha voz. Por muito tempo deixei de lado o que fez por mim, me machuquei quando encarei o mundo da forma que quis, mas vi que o seu amor e a vontade de me convencer foi mais forte que a morte. Então pude compreender